Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, eu estou aqui no local, certo? Vou contar um pouco pra vocês aqui. Se vier carro ou algo do tipo, eu preciso me afastar porque eu tô bem aqui no meio da estrada, certo? Ok? Certo? Aqui é o seguinte, pessoal. Muitas pessoas... Aqui o nome foi dado, eu não sei dizer o porquê, tá? Se houve... Há muito tempo no passado, um acidente com o tal, ok? Porque aqui é o seguinte, pessoal, o nome do local aqui, tá? Se diz a Curva do Guerino 600, certo? Então aqui é o seguinte, pessoal, são duas curvas, como vocês puderam ver aí, eu filmando aí com o carro, teve uma logo no começo, tá? Sentido cidade pra cá, teve uma no começo, e tem uma outra aqui. Certo? Aonde aqui, pessoal, muitos, mas muitos acidentes já aconteceram no local, certo? Acidentes recentes, acidentes. Eu pensei em ter escutado algo, tá? Acidentes recentes, acidentes antigos, mas muitos acidentes mesmo no local, certo? Eu não vou estar citando nomes aqui. Certo? E muito menos apontando o dedo para algum deles, tá? Porque eu já tive informações sobre, ok? Então eu estou vindo aqui, não estou vindo aqui diretamente a uma pessoa ou algo do tipo, tá? Mas sim pelo local ser totalmente obscuro e complexo a essas coisas. Porque aqui, pessoal, pessoas passam aí de caminhonete, acabam tendo acidentes, acabam voando para fora, traumatismo craniano, certo? E muitos outros tipos de coisas. Tem muitas árvores aqui onde os acidentes... Cara, é complicado e é pancada, certo? Infelizmente, triste por essas coisas, com certeza, ok? E é isso, eu vou estar filmando aqui, tentando uma comunicação com alguma coisa, certo? Eu vou estar mostrando aqui para vocês o local. É um local aberto, estou usando essa câmera aqui, espero que ela não venha ficar com muitos ruídos, certo? Vou tentar iluminar o máximo possível aqui com o que eu tenho, certo?
E é isso aí, pessoal. Vou tentar algo para vocês. Não esqueçam aqui a curva do Guerino 600, certo? Eu não estou aqui para apontar dedo para ninguém e muito menos para dizer nome de alguém aqui, tá? Que infelizmente acabaram falecendo no local, certo? Estou vindo aqui para tentar algo, tentar uma comunicação, certo? E passar para vocês como que é complicado aqui o local. Certo? E desejar que isso nunca mais venha a acontecer, apesar da curva aqui ter sinalizações, certo? Ter a quilometragem aqui de que você tem que passar, ok? E infelizmente, pessoal, muitas pessoas acabam, né? Talvez por algum descuido ou algo do tipo, e acaba. É escuro também, pessoal, difícil, tá? Tem as sinalizações sim, mas um vacilo qualquer, numas curvas dessas aqui, estiver um pouco rápido, certo? Acaba tendo problema mesmo, né? E é isso, eu vou estar gravando aqui tentando algo para vocês, ok? Deixa eu virar aqui. Espero que essa câmera não esteja fazendo barulho aí conforme eu ando, ou algo do tipo, porque senão acarreta um problema muito grave aqui, onde eu tenho que surdar o áudio, ou então vocês têm que escutar a câmera fazendo chac, chac, chac. Quando eu estou gravando aqui, pessoal, a câmera. Ela não mostra para mim esses ruídos, ok? Tô com a lanterna do carro acesa ali, não tá com a luz do carro, a luz do carro acesa, tá? Por precaução, apesar que eu deixei pro lado do encostamento, certo? Olha isso, pessoal, isso aqui é uma curva. Eu vou estar me aproximando aqui dessa placa, correto? Existem sinalizações ali até na parte da. Opa! Cara, acabou a bateria da lanterna de peito. Infelizmente, vocês vão ter que ficar. Olha isso, pessoal, ó. Olha aqui, ó. Acabou a bateria da lanterna de peito. Vai ter que ser só com a lanterna de testa mesmo. Vou fechar um pouco mais o foco para que fique bem clara aqui a imagem para vocês, ok? São placas como essa aqui, certo, pessoal? Aqui, ó. São placas como essa em toda a curva, tá? Vai ser difícil aqui estar focando agora para vocês com uma única lanterna aqui. Cara, eu não sei o porquê. Veio acabar a lanterna de peito aqui agora. Se existe algo ou coisa do tipo, certo? É triste saber sobre mortes desse local. Infelizmente, é um local obscuro, certo? Cara, com uma única lanterna aí vai ser horrível, cara. Vai ficar um pouco escuro esse vídeo, hein, pessoal? Tá? Vou tentar me aproximar o máximo aqui dos lugares aqui, ok? Para que não fique tão escuro, certo? Olha isso, tá? Então é uma curva, correr, ok? Tá? Cara, vai acabar ficando muito escuro esse vídeo. Qualquer coisa eu faço um retorno aqui, certo? Tem até marcas, pessoal, vocês olharem aí, tem até marcas. Na árvore, e olha essa árvore, cara, você é louco. Tem até marcas aí nas árvores, ó, tá? E acabam acarretando aqui os acidentes. E se eu tirar pra cá, fica muito escuro, tá, pessoal? Eu vou tentar me aproximar o máximo aí, ó. Andar mais um pouco aqui, certo? Que pena. Pena que a lanterna de peito deu um problema aqui bem na hora, ok? Eu não estou com a lanterna de mão aqui. Só a de testa, tá? Mas vocês seguem as placas, que isso é feito uma curva, ok? Tanto de um lado como de outro tem a sinalização. Eu vou me aproximar dessa placa aqui, pessoal, ok? Eu vou tentar usar aqui o K2, tá? Pra tentar obter algo, certo? Olha aí, existem marcas aí, ó. Infelizmente. Antes de ligar aqui, vai acabar ficando escuro, pessoal, nessa virada que eu vou fazer aqui agora. Certo. A forma que vocês vão conseguir me ver é essa aqui. É, até que ficou bom. Tá? Infelizmente, pessoal, vocês estão vendo aí que tem marcas nas árvores que acabam passando, acertando as árvores, certo? Não é fácil. Eu vou estar usando aqui o aparelho agora. Espero obter algo aqui, certo? Tô pegando ele aqui agora. Certo? O aparelho está ligado. Ok, posicionar aqui meu braço um pouco mais afastado.
Espero que a câmera esteja pegando bem. Certo. Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Se comunique. Vou virar a câmera de frente aqui, pessoal. Tá? Fica mais fácil pra mim. Vou pegar o K2 novamente. Assim eu consigo posicionar ele aqui na frente aqui, ó. E assim eu consigo me locomover melhor aqui. Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Meu nome é Ulysses Deadline. Eu não estou aqui para confrontar, certo? Espero obter algo aqui nesse local. Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo? Andando um pouco aqui na estrada, pessoal. Atravessando até por esse outro lado. Ok? O aparelho não está tendo uma comunicação até o momento, certo? Olha isso, aproximar bem aqui que vocês vejam. Ah, não está tendo uma comunicação. Ah, mas eu estou sentindo uma leve dor nas costas, ok? Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Não tenha medo, se aproxime e comunique-se comigo aqui através desse aparelho. Você pode se comunicar comigo através desse aparelho. Tô bem pro lado de fora da estrada aqui, tá? Tô vendo que vem carro lá, certo? Vou até mostrar pra vocês, ó. Vem um carro. Pra vocês verem como que é complicado. Olha isso. Ok? Comunique comigo através desse aparelho. Tô posicionando aqui, pessoal, tá? Ali eu vou me afastar um pouco, certo? Pegando aqui a caneta laser, eu não sei se ela vai ajudar muito aqui. Vou apagar a lanterna de testa, vai ficar totalmente escuro, ok? Se comunique comigo aqui nesse momento. Entre em comunicação, existe algo aqui que possa estar entrando em comunicação nesse momento? Se comunique através desse aparelho. Você queira dizer algo para mim?
existe algum espírito aqui próximo. Se comunique através desse aparelho. O meu nome é Ulysses Deadline. E eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui nesse local. Se comunique comigo nesse momento. Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, vocês viram? Cara, vocês viram que o aparelho deu um toque? Cara, impressionante isso. Se comunique comigo. Olha aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Arrepiando, ó. Olha aqui, ó. Tô enrugando o couro aqui, tá? Olha aqui, ó, pra vocês verem. Cara, é impressionante. Cara, e olha isso, olha isso. Olha isso, ó. Olha isso, olha o aparelho, ó. Cara, é impressionante, cara. Cara, olha isso. Isso. Nós queira dizer algo pra mim nesse momento? Se comunique comigo mentalmente agora. Opa. Cara, é impressionante o aparelho. Que? Tá fazendo o seguinte, pessoal. Olha aqui, ó, pra vocês verem, tá? Eu desliguei o aparelho, por quê? Tô guardando ele aqui. Eu vou estar pegando aqui o Spirit Box, certo? Preciso abrir aqui com outro dedo. Isso. Tá, eu vou ligar o aparelho, certo? O aparelho tá ligado, certo? Se comunique comigo através desse aparelho, diga algo. Existe algum sentimento aqui? Existe algum sentimento aqui? Se comunique comigo nesse momento. Existe alguma entidade aqui nesse local? Através de muitas mortes aqui causadas? Diga algo, seja nítido nas palavras pra mim. Vós queira dizer algo aqui nesse momento? Opa, opa. Vós pode dizer teu nome aqui pra mim? Diga o teu nome aqui. Diga algo pra mim. Meu nome é Ulysses Deadline, se comunique comigo nesse momento. Isso, se aproxime. Entre em comunicação comigo através desse aparelho. Existe algo aqui que te prende nesse local? Passando um carro aqui, tá, pessoal? Tá, tem um carro passando ali, certo? Tá com cuidado aqui, tá? Pelo menos esse passou devagar. Vós pode dizer o teu nome aqui nesse momento? Diga nítido aqui, entre em comunicação comigo através desse aparelho.
Diga algo pra mim aqui agora. Opa. Opa, isso. Conversa comigo. Converse comigo. Existe algum sentimento aqui nesse local que te prende aqui? Mantenha a comunicação comigo. Posso estar dizendo o teu nome aqui nesse momento? Diga nítido aqui nesse aparelho pra mim. Eu posso saber o teu nome? É isso aí, pessoal. Vou estar dizendo o aparelho aqui, tá? Mais um Memória Sobrenatural. Quando eu cheguei aqui, pessoal, vou ser bem sincero pra vocês, ok? Ah, tá difícil aí porque eu só tô com essa lanterna de testa, certo? É, eu posso estar vindo aqui tentando usar um rádio ou algo do tipo, ok? Mas eu acho que foi demonstrado sim algo aí, certo? O Spirit Box pegou pouca coisa, tá? Não teve uma comunicação muito perfeita, mas é a primeira vez que eu venho aqui. Espero um dia estar retornando mais, mas espero, tá? Com confiança. Que as pessoas tenham mais precaução em algumas coisas e que isso não venha mais acontecer aqui, nada do tipo, tá? Apesar que eu vou falar pra vocês, pessoal, o local, quando eu cheguei, eu escutei barulhos, tá? E quando eu tava passando com o carro, eu juro que eu vi algo ali, de pé, ali, bem ali onde eu tava filmando, certo? Verdade pra lá, a forma que eu tô andando aqui, certo? Aonde? Cara, me arrepiou inteiro, eu fiz a curva rápida, parei o carro, peguei a câmera e vim gravar. Certo? Infelizmente algo aqui aconteceu com a câmera, tá? Tá tudo normal, com a lanterna, certo? Tá tudo normal, ok? Tá tudo normal aqui, não tem nada de errado. Houve sim uma perca de energia aqui, e é isso. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Sai, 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 sai.
sorry, sorry.